falei, não usamos os melhores dias de luta, mas... O que, que é isso aí, senhor? É um barulho, você sabe, não? Tô na tela. Tô burro. Ele foi um cara que já teve várias experiências, mas um dia ele não aguentou e aconteceu. Quem faz, amigo? Vai nascer outro.